Fala pessoal, beleza? Eu vou mostrar para vocês aqui hoje o meu primeiro aumento de limite no Nubank. Faz 4 meses e alguns dias, né, que eu ativei esse cartão. O limite inicial era R$ 500. Aí agora no dia 17 chegou esse e-mail, só que eu tive tempo de ler agora. Aí vim conferir aqui, né, a mensagem: você tem um novo limite máximo. Nós aumentamos o seu limite de crédito pré-aprovado. A partir de agora ele é de R$ 800. Vamos lá no aplicativo ver aqui o que que fala. Nubank. Pronto. Aqui eu já comprei. Ajustado. Pronto, já está em R$ 800. É só lembrando que eu não uso muito o Nubank. Eu uso mais o Santander, porque o limite é bem alto, né? Vocês podem conferir no vídeo aí. Esse aqui também vocês podem conferir o primeiro vídeo que eu postei quando eu recebi ele, o Nubank. O limite era R$ 500, aumentou agora para 800. Eu vou usar ele mais algum tempo. Se caso eu não aumentar para um valor mais alto que o Santander, eu vou ficar só com o Santander mesmo, porque é mais vantajoso. Tudo a bandeira Master. Outro dia também eu abri uma conta corrente no Banco do Brasil e eles já me deram um limite pré-aprovado de 990, bem mais alto que esse Nubank. Interessante o Nubank é porque não tem taxas, né? É uma coisa bem interessante, só que eles não aumentam o limite, como os outros bancos, né? Eu queria que, se algum de vocês aí tiver um limite no Nubank, assim, da mesma época que o meu, de 4 meses atrás, se o limite aumentou mais, que o meu não aumentou essas coisas tudo não, né? Queria entender como é que funciona mais ou menos o Nubank aqui. Eu não tenho muita experiência com ele não. O meu forte mesmo é só o Santander. O vídeo de hoje é só isso mesmo, pessoal. Valeu, tchau, se inscreve no canal aí.